É fé, é esperança, é amor. É isso que está dito nessas palavras desse quadro, que esse quadro está escrito em inglês. Mas é isso, ó. É fé, é esperança e é amor. É o que eu desejo para você, é o que eu desejo para todos aqueles que estão nos acompanhando nesse momento, pegando o terço em mãos. Daqui a pouco começa a novena Maria Passa na Frente. Meu Deus do céu, o que tem de graças sendo recebidas, o que tem de gente dizendo: Dalcides, eu pedi um emprego, as portas se abriram. Dalcides, não sei o que está acontecendo, mas eu estou melhor, deixei até de tomar alguns remédios que estavam me perturbando. Olha, são muitas as bênçãos e as graças que estão sendo derramadas. Muita gente saindo da depressão, enfim. Essa novena, eu não sei explicar racionalmente o que, que acontece, mas espiritualmente eu sei. Deus está tocando o coração, Nossa Senhora está tocando o coração de muita gente que está nos acompanhando nas nossas manhãs, às 11h15 da manhã, nas nossas tardes, às 4h15 da tarde, e também nas nossas madrugadas. A partir da meia-noite, o Conta Comigo. Três momentos muito especiais. Olha, chegaram aqui recados a Simone Tolfo, Dalcides. Como são bons os seus programas, traz paz aos nossos corações. Eu sou muito grata por poder acompanhar o Escolhas da Vida e o Conta Comigo. Eu rezo a novena Maria Passa na Frente. E sabe que ela cuidou da minha saúde? E agora? Agora eu vou conseguir um emprego. Tenho fé em Maria, em Jesus. Dalcides, reza por mim. Oh, coisa bonita. Ah, eu recebi também. Não tem uma foto aí? Uma foto, Claudinha? Eu acho que tem. Ah, cadê a foto? Cadê a foto? Olha lá. Ó, ó, que linda essa foto. Eu acabei... Ó, a dona Fátima de Sorocaba, mãe dessa moça linda que tá aí, ó, a Danila, tem o maior carinho por nós. Então, ó, dona Fátima, meus parabéns pela filha Danila, que tá aí nessa foto linda. E ao mesmo tempo quero dizer pra senhora, muito obrigado pelo seu carinho, pelo seu amor comigo. Muito obrigado por rezar com a gente. 11h15 da manhã, 4h15 da tarde e também da meia-noite às 2h. Dona Fátima, beijo nesse coração. Ó, vamos à pílula bíblica de hoje. Vai lá. A boca fala daquilo que o coração está cheio, diz a palavra de Deus. A boca fala daquilo que o coração está cheio. Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículo 34. No livro dos Provérbios, a gente lê que as palavras de um homem são águas profundas. A fonte da sabedoria é manancial que jorra. Ou seja, as palavras amáveis são como um favo de mel, doce na garganta e força para os ossos. Olha, está em Provérbios, capítulo 16. Nossa língua, gente, tem o belo privilégio de curar feridas, alimentar esperanças, revigorar o amor, levantar aquele que está caído, reabilitar o excluído, salvar aquele que está perdido. Mas justamente por ser ela expressão da nossa interioridade, daquilo que está lá no mais profundo, a nossa língua, dependendo dos sentimentos que nos invadem, a nossa língua pode ser como fogo capaz de incendiar, destruir, acabar com tudo. Ou como a faca, né? Que corta, que faz sangrar, que muitas vezes mata. Tudo isso nos faz pensar na importância da palavra. Uma vez pronunciada, ela não pode mais voltar atrás. Pode até ser corrigida, mas apagada não. Falou? Tá falado e tá falado para sempre. Uma vez dita, é muito difícil a gente conseguir prever quais são as consequências. Quais são as consequências? Por isso que eu quero dizer para você, com todo carinho, com todo amor, cuidado com as palavras. Pode ser fonte de bênçãos e de graças. Cuidado, porque as palavras podem ser... na verdade, uma lança que fere, que mata, que destrói. Está na sua mão. Qual é o caminho que você vai escolher? A palavra pode ser a mesma. O jeito de dizer, a intensidade, a intenção, modifica todo o contexto. Cuidado com as palavras. E eu estou aqui ao lado desse padre maravilhoso, Padre Jean,
Padre Jean, é de uma espiritualidade, de um amor à Nossa Senhora. Eu tenho, assim, a alegria de receber Padre Jean com a gente. Seja muito bem-vindo, meu padre. Obrigado, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade de anunciar a boa notícia, de falar da boa nova e de ouvir a palavra de sabedoria de pertinho, né? Você foi colocando sobre a importância do programa e os corações que tem alcançado e os testemunhos que vão vindo, né? As curas. E agora você vai colocando também essa catequese sobre o poder da palavra e não só verbalizado, mas também hoje utilizando as redes sociais, né? E a palavra tem esse poder também de alimentar, de orientar, mas também de ferir. E quando não tem o discernimento, como você bem colocou, a palavra ela gera consequências gravíssimas, processos, traumas, machucaduras. Aqui é sempre uma escola, né? Sempre uma ferramenta, eu gosto dessa palavra, uma ferramenta de anúncio da boa notícia. Obrigado pelo convite. O Padre Jean Medeiros, nosso bom irmão aqui, é um parceiraço nosso aqui na Rede Vida. Muitas perguntas chegando, querem saber sobre Papa Francisco, querem saber sobre as coisas que estão chegando, perguntando sobre a orientação da vida sentimental. Eu falei que hoje nós vamos fazer a oração da mãe gestante. Okay. E no momento da nossa novena, Maria Passa na Frente, vamos pedir de forma especial, vai ter o momento da sua bênção. E eu tenho certeza que um programa de bênçãos, de graças, um programa muito especial. Padre Jean de Medeiros, junto com a gente já já. Tem uma mensagem agora para você, que eu tenho certeza que é uma mensagem que vai cair no seu coração e vai te fazer bem. Vai lá. E eu estou aqui, ó, com um padre que eu quero tão bem, um padre que tem um carinho muito grande. Esse padre que traz sempre a palavra de Deus pra gente. Hoje vai rezar de forma especial pelas mamães gestantes. Mas, padre, estão perguntando aqui sobre o que é o Papa Francisco. Papa Francisco está falando de sociedade ligada nas coisas do mundo, com muita dificuldade de assumir compromissos sérios. O que está acontecendo? Nesse mundo de hoje, ninguém está levando muito a sério nenhum compromisso, nada, é isso? Primeiro, falar que o Papa Francisco, ele é um homem plural, né? Ele coloca nós, padres, agentes pastorais, sempre para trabalhar. Ele sempre traz uma novidade, uma provocação. Nós vivemos um sistema chamado capitalismo, a vida humana está mais cara e nós temos colocado isso como prioridade. E aí nós esquecemos de outros valores, né? Que são os relacionamentos, a afetividade. Isso tem sido o grande mover, acho que, da humanidade. E aí o grande perigo disso é que nós acabamos nos distanciando da nossa essência, né? Que somos nós mesmos, a figura humana. E para nós, sacerdotes, o desafio é, acredito que hoje, é trazer esse resgate, né? Me resgatar, e olha que curioso, me resgatar de mim mesmo. Não que não tenha que trabalhar, não que os bens materiais eles sejam negativos, o problema não é isso. O apóstolo Paulo diz que eu tudo posso, mas é a maneira como eu me relaciono. E eu não posso esquecer que o centro é a figura humana. O centro é a figura humana. A gente está se dispersando em muitas coisas nesse nosso mundo, preocupado demais com tantas coisas e naquela atitude de Marta e Maria, e de repente Marta correndo de um lado para o outro tal, e Jesus diz assim: Marta, Marta, tu te inquietas com muitas coisas. Lembre-se de que só uma coisa é necessária e Maria escolheu a melhor parte. E eu vou olhar para o texto bíblico, eu vejo que Maria está aos pés de Jesus em oração, certamente até com os joelhos no chão. Essa imagem vivida, né, por Jesus 2000 anos atrás tem uma força num mundo de tanta pressa que a gente está vivendo. É o ter e fazer, ter e fazer, ter e fazer. Esse texto, essa passagem que você cita, mal interpretada, eu posso olhar de maneira negativa para Maria, né? O que não quer dizer que ela não trabalhe, que não seja uma mulher de trabalho, uma mulher que produza. Ela produz, ela trabalha, mas um tempo para cada coisa. O tempo do trabalho, o tempo do ter, o tempo do fazer, mas o tempo do descanso, o tempo de refazer as forças, sobre nós, sobretudo para nós cristãos. Um dos momentos de descanso para nós cristãos católicos, aonde nós refazemos as nossas forças. Domingo, dia do Senhor, dia da família, dia do descanso, dia de espiritualidade. Bom, então podemos trabalhar a semana inteira, mas não rifar esse momento que é o tempo da Santa Missa ou o tempo do descanso. E o tempo também, muitas vezes, daquela reflexão pessoal, de pegar o terço na mão e fazer a sua oração. Padre Jean, sou católica apostólica romana, como dizia minha avó. Eu vou à missa, faço novenas, rezo o terço,
Só que também gosto muito de uma outra religião. Tem gente que me critica, mas eu não estou vendo nada demais em gostar de uma outra religião. Eu sou a Rita. Rita acabou de nos escrever. Então, isso é catequese, né? Eu acredito que para nós cristãos, e o católico ele tem essa facilidade, nós conseguimos tranquilamente nos relacionar e bem conviver com a diferença. Até aí eu acho que não tem problema nenhum. Mas eu preciso ter muito claro, né, qual é a minha doutrina, qual é a minha igreja, de que maneira eu professo a fé. Isso de maneira muito madura, muito equilibrada, utilizando o bom senso. Isso é característica nossa, cristão, né? Nós respeitamos todas as denominações, nós observamos uma fraternidade, uma ótima relação, né? Mas eu preciso ter muito, muito claro qual é a minha doutrina, né? No meu caso, é a Igreja Católica Apostólica Romana. Ponto. Deixa eu ver aqui. A Paty. Ela está falando o seguinte: a fé remove montanhas. Nunca entendi muito essa frase. É a Tati. Ah, Tati, vamos lá. A fé remove montanhas. O que quer dizer isso? A fé é uma ferramenta poderosa quando bem utilizada, né? Ela tem poder de cura, tem poder de transformação, tem poder de mudança, tem poder de renovação. É o acreditar, né? E fazer com que a minha fé, né? Utilizar a minha fé de maneira concreta também, porque deixa eu explicar como é que fica isso para ficar bem interpretado. Eu acredito, ponto, cruzo os braços e maravilha, a coisa acontece. Fé não é mágica, fé não é magia. Eu costumo dizer que assim, preciso de uma graça, preciso de um milagre, a luz da minha fé. Deus, ele concede a graça e ele realiza milagre, mas para que Deus possa realizar o milagre através da fé, eu preciso de trabalho e de planejamento. Deus não age na bagunça, Deus não age na desorganização. Então, eu tenho fé, eu creio, acredito e faço a minha parte enquanto ser humano, né? Eu costumo dizer, eu ajudo Deus. Ó, a Maria Cristina está dizendo o seguinte: Dalcides, acompanho os programas, sou encantada pela Rede Vida e agradeço toda a equipe da Rede Vida. Sua bênção, Padre Jean, estou pedindo orações pela minha família. Daqui a pouco nós vamos rezar pela Maria Cristina, já guarde esse nome aí. Nós vamos rezar pelas mamães que estão gestantes. Nós vamos rezar por aqueles que estão pedindo orações nesse momento e que estão fazendo de alguma forma esse pedido chegar. Quem sabe esse pedido está chegando pelo nosso WhatsApp, tem o nosso WhatsApp que vai aparecer aqui agora. Você também pode enviar o seu pedido de oração e talvez alguém esteja agora pedindo pelo nosso site, redevida.com.br. De uma forma ou de outra, eu quero você rezando comigo, pedindo ao coração de Jesus, porque eu sempre gosto de pedir ao coração de Jesus e ao coração de Nossa Senhora, porque o amor de Deus e o amor de Nossa Senhora tem curado, ao longo de toda a história da humanidade, muitos corações sofridos. E agora, então, nós vamos para mais uma mensagenzinha. Vai! Olha, falando em manhãs e tardes, eu não sei como é que você está vivendo, não sei quais são as suas angústias, não sei quais são as coisas difíceis pelas quais você está passando, mas eu sei de uma coisa com toda a certeza do meu coração. A hora que nós começamos a nossa novena, Maria passa na frente. A nossa experiência aqui tem sido o seguinte: não param de acontecer coisas lindas, bênçãos, graças, sendo derramadas sobre as famílias. Padre, é impressionante o quanto a gente tem, assim, visto sinais da bondade e da misericórdia de Deus. Quanto a gente tem visto milagres acontecendo. Então, o milagre não é coisa só do passado, não, e da época de Jesus. Hoje, o impossível, as montanhas estão sendo tiradas. Estão sendo removidas, né? E é possível, eu vejo isso todos os dias no confessionário, na direção espiritual, na Santa Missa, no atendimento ao povo. O milagre é ontem, hoje e, se Deus quiser, Ele quer sempre. Ó, tô vendo aqui que tem muita gente entrando em contato com a gente, pedindo orações. Pode ficar tranquilo. Luana, nós vamos rezar por você. Rita, nós vamos rezar por você. A Maria, que eu já disse. Ó, eu gostaria de saber o seguinte. Muitas vezes as pessoas dizem assim: eu quero seguir, sim, uma religião, mas, ao mesmo tempo, eu quero, assim, estar meio distante. Eu vivo mais a minha fé aqui em casa e me distancio ali da minha paróquia e assim por diante.
É possível a gente viver essa religião só de casa, deixando a paróquia lá com o padre? Eu vou utilizar o seu método, né? Ah, então pera um pouquinho. Vai utilizar o meu método daqui a pouquinho, porque nós vamos fazer um rápido intervalo e a gente volta já já para saber se esse é um jeito de a gente viver a nossa fé. Vai!